A sede do Ministério da Saúde da Itália, que fica localizado em Roma, foi evacuada na manhã desta sexta-feira devido a um falso alarme de bomba. Um telefonema anônimo para a central telefônica da pasta havia apontado a presença de um explosivo no prédio. Os funcionários foram retirados do ministério para uma averiguação do esquadrão antibombas da polícia, que no fim não detectou nenhum artefato explosivo ou perigo ali relacionado a uma bomba. Em um pronunciamento oficial, o ministro da Saúde disse que o alarme, que disparou nessa manhã, infelizmente, foi revogado. Ainda não se sabe a origem do falso alarme de bomba, mas a polícia italiana, obviamente, vai investigar todo esse caso.